SESI, gente, está com inscrições abertas para vagas gratuitas de educação básica no período integral. A Carol Bellegrini, ela tem mais informações. A rede de ensino do SESI em Mato Grosso do Sul está com inscrições abertas para 220 vagas gratuitas integrais para ingresso na educação básica. As vagas são voltadas aos alunos dependentes de trabalhadores das indústrias, também de escolas públicas ou bolsistas de escolas privadas com comprovação por escrito. De acordo com a unidade educacional, são oferecidas 58 vagas para Três Lagoas, 26 para Aparecida do Taboado, 18 para Campo Grande, 26 para Corumbá, 41 para Dourados, 24 para Maracaju e 27 para Naviraí. As inscrições são gratuitas e podem ser realizadas até o dia 15 de novembro presencialmente com o preenchimento da ficha de inscrição ou online. Você pode ter acesso ao edital no site do JP News. Basta acessar jpnews.com.br. O resultado do processo seletivo será divulgado no dia 19 de novembro. Para a matrícula, os alunos selecionados deverão apresentar entre os dias 19 e 25 de novembro os documentos originais que serão solicitados pelas escolas conforme ano, série e segmento para verificação. Serão solicitados fotocópias dos documentos que permanecerão na unidade escolar. Caso haja vagas disponíveis devido à desistência de algum candidato ou à perda de vaga por falta de cumprimento de prazos, o novo período de matrícula será de 26 a 30 de novembro.